Fala aí galera, beleza? Wesley Teixeira aqui na área, estou aqui para mais um vídeo nesse canal sobre saúde, sobre o que você pode fazer para transformar a sua vida, a sua saúde. Estou aqui gravando do pau de selfie mesmo, sem roteiro. Aliás, mais de 90% dos meus vídeos é totalmente sem roteiro, dá um assunto na cabeça, eu pego a câmera e gravo o que vem na cabeça, o que eu vou lembrando de tudo aquilo que eu já tenho condensado, memorizado na minha cabeça desses longos anos de estudo aí, milhares de horas por dia, seja nas horas vagas ou literalmente destinando aí horas do meu dia ao estudo. E nesse vídeo eu quero comentar aí sobre o porquê que eu farei essas mudanças, né? Como vocês puderam acompanhar essa série dos meus exames. Vocês viram que sim, tem vários ideais, aliás, cerca de uns 40, 45% de todos os meus exames, dos 92 exames, estão ideais, cerca entre 40 e 45% também estão normais, e aí apenas menos de 12%, 11 alguma coisinha, deu péssimo. Ou seja, mesmo eu jacando aí nos últimos 4 meses de forma seguida para fazer esse experimento, de forma proposital, ganhando peso, engordando, inflamando meu corpo ao máximo possível, nas viagens, enquanto eu tava extraindo os dentes de repouso, eu chupando sorvete, leite condensado, e lanche, pizza, isso e aquilo. Então eu fiz essa experiência, né, para poder passar esse conteúdo para vocês, de forma que eu vivi o que realmente faz mal, tendo no geral um estilo de vida do que realmente faz bem anteriormente a isso, e agora voltando realmente, e vou documentando no Instagram principalmente, e aí quando eu fizer o meu próximo check-up, que ainda vai demorar um pouco, vocês vão ver de fato a evolução, e bem menos exames péssimos, muito mais ideais e muito mais dos que estavam normais indo para os ideais também. Vocês poderão ver, vai ficar gravado, está postado esse vídeo, não tem mais como eu voltar atrás. E aí basicamente o que eu quero passar para vocês é o porquê que eu farei essas mudanças, já que no geral eu tenho um estilo de vida saudável já, porquê que eu farei essas mudanças, de aos poucos melhorar ainda mais a qualidade do meu sono, de aos poucos fazer um exercício físico melhor ainda do que eu já faço, com melhor performance, de aos poucos melhorar ainda mais a questão da suplementação junto aos meus pais, enfim, porque realmente é o que faz ativar os nossos genes de saúde e desativar os genes de doença. Como vocês viram em vários vídeos eu postando, que a genética é a arma que nós carregamos e o gatilho nós apertamos com o nosso estilo de vida. A arma por si só não atira em ninguém, precisa de alguém apertar ela. A faca não é boa nem má, ela pode ser tanto usada para matar alguém quanto para cortar uma salada de tomate. Então, apesar de você ter genética de câncer ou genética de doença cardíaca, de colesterol alto na família, o que quer que seja, é o seu estilo de vida que vai determinar aí a extrema maioria do seu risco ou da sua prevenção a doenças. Então é isso que eu quero mostrar e ir documentando para vocês se estimularem através da minha experiência, através do meu propósito de vida, através dessa documentação do meu dia a dia, da minha vida de forma geral na parte da saúde. E eu quero, através disso, poder ensinar para vocês o que eu estudo já esses anos, que eu continuarei estudando, e poder estimular vocês e desenvolver uma cultura de saúde no nosso país, porque, infelizmente, a cultura de doença predomina-se, né? Aquela cultura de que primeiro precisa estar doente para buscar um tratamento e ser dependente de remédio ou de alguma terapia pelo resto da vida. Mas não é esse o meu objetivo e não é esse o que eu quero para as pessoas que me acompanham e também para os meus familiares e meus amigos. O que eu quero mostrar com isso é o porquê que eu farei essa mudança, justamente para prevenir ao máximo, evitar. Isso quer dizer que eu vou me tornar mortal? Não, meus amigos. Ter um estilo de vida saudável não é para você ser mortal. É para você viver com plenitude até o último dia da sua vida determinado por Deus. E aí seja se você vai morrer com 60, com 80, com 100, com 120 anos, não importa. O importante é você viver com plenitude, sem sofrimento, até o último dia da sua vida. Porque é para isso que Deus nos fez. Deus nos fez perfeitos e para morrer de velhice. Doenças foram criadas através, a partir do momento que houve agricultura e tudo mais. Doenças assim, é uma cultura de doença, eu digo, né? Uma doença aqui, outra ali, de uma falha genética, sempre existiu, mas era raro, raro, raríssimo. Agora, principalmente depois da urbanização, depois da modernização, as doenças aumentam a cada ano que passa. E é isso que eu quero mostrar para vocês, como mudar, como silenciar, como desativar os genes de doença e ativar os genes de saúde. Inclusive, o selênio é um exemplo muito claro sobre isso, de como você pode prevenir, de como você pode evitar câncer. Uma pessoa que tem um selênio abaixo de 80, abaixo de 60, ela tem de 2 a 5 vezes mais risco de câncer do que uma pessoa que tem o selênio nos níveis ideais, no qual, se você acompanhou aí essa série dos meus exames, eu comentei lá qual que eram os níveis ideais. Se você não viu, vou deixar no card aqui em cima ou aqui.
para você poder estar vendo também quando terminar esse vídeo. Isso eu estou falando só do selênio. Agora imagina você adequando também a sua homocisteína, que é um marcador inflamatório de metilação, que quando elevada, ela ativa vários genes de doença, de inflamação, gerando e aumentando de forma substancial o risco a doenças cardíacas, a cânceres também, a diabetes e tantos outros problemas. Isso também falando de dois marcadores. Agora imagina você fazendo isso com cada nutriente, com cada marcador do seu dia a dia, né, que está presente aí nos principais exames, ainda que muitos nem a maioria das pessoas conhece, como homocisteína, PCR ultrassensível, mas que no meio médico, científico, é um dos principais aí, mais preditivo de doença cardíaca do que até o próprio colesterol. Mas enfim, é isso que eu quero mostrar para vocês, porque se vocês me acompanharam, vocês viram que meu selênio está no nível de 100 microgramas por decilitro, e os níveis ideais, como dito, é entre 120 e 150, ou seja, querendo ou não, eu tenho um risco um pouquinho maior de desenvolver algum tipo de câncer no decorrer da minha vida do que se eu tiver com um selênio de 120, 150. E é isso que eu quero mostrar para vocês. Eu não quero ser presunçoso, sensacionalista ou o que quer que seja, de nenhuma maneira, de falar sobre imortalidade. Esse não é meu foco. Como dito, meu foco é você desenvolver saúde e morrer de velhice, morrer dormindo ou por um acidente, alguma coisa de fatalidade desse tipo, mas não de algo crônico, degenerativo, que vai aos poucos minguando sua vida e que 10 anos antes você já está em sofrimento da sua morte, e que 10 anos antes da sua morte você já está em sofrimento, dependendo das pessoas, atrapalhando a vida das pessoas da sua volta e tudo mais. Claro, te amam e vão te cuidar, mas será que é isso mesmo que você queria? Que eles passassem o tempo ao invés de cuidar de você, ou que vocês estivessem passeando porque você mesmo com 80 anos, com 90 anos, ainda tem vitalidade, tem disposição para brincar com seus bisnetos, com seus tataranetos? É lógico que você queria essa última opção, e é isso que eu quero mostrar aqui para vocês, como através do estilo de vida você pode alcançar isso, uma vida plena, sem sofrimentos, sem doença crônica, degenerativa. Eu conheço profissionais que eu acompanho de 70 anos, que é recordista no esporte, que pratica de levantamento de peso, que tem muito mais vitalidade do que pessoas de 30, 40 anos da minha família que eu conheço. Inclusive, até diria até mais que eu próprio mesmo, com 22 anos. Então é isso que eu quero mostrar para vocês, ir mostrando a minha história, a minha documentação da minha jornada, de como eu vou implementar no dia a dia coisas práticas. Aí, claro, tanto no meu Instagram quanto no meu YouTube aqui, eu vou mostrando aquilo que é geral, que qualquer pessoa pode fazer, e o que tiver alguma ressalva, alguma observação, ou que é para individualidades específicas, eu também vou deixando essas ressalvas, esses avisos. Mas fato é que se você ter uma alimentação saudável, praticar regularmente exercício físico, ter o gerenciamento das emoções, ter um sono de qualidade, sem privação de sono, praticar o jejum intermitente de forma adequada, ter contato com a natureza, tomar sol e adequar-se nutricionalmente com cada nutriente, cara, você já vai ter aí andado 80, 90% da jornada da saúde, de ter desenvolvido sua saúde. Um exemplo claro mesmo é o meu. Eu estou com um nutriente ideal, que é a vitamina D, ferro, zinco, cobre, vitamina B12, vitamina C, selênio, iodo, todos os demais estão de normais para ruins. Um ou dois que está de normal para bom, o resto não. Então, para você ver que mesmo assim, e só com uma alimentação no geral saudável, que também não priorizamos orgânicos ainda por falta de questão financeira, ainda fazendo refeições em panelas de alumínio, de teflon, que liberam metais e substâncias tóxicas, em recipientes plásticos armazenando comida e refrigerando, esquentando, que libera bisfenol. Enfim, mesmo fazendo isso, usando cosméticos que são altamente prejudiciais, sem ser os cosméticos aí com uma linha natural, sem substâncias tóxicas, você consegue perceber que mesmo assim, você fazendo uma outra coisa, investindo na sua saúde, eu consigo ser muito mais saudável do que muitas pessoas aí. Isso mostra que a cada passo que você dá, a cada degrau que você dá em direção da sua saúde, é válido e no longo prazo vai gerar juros compostos que realmente fazem a diferença na sua vida. Eu já comentei em vários vídeos que o estilo de vida que eu tenho hoje é uma vida, uma vitalidade, uma disposição que eu nunca imaginei aos meus 15 anos que fosse possível ter. E olha que com 15 anos você não está pensando em fadiga, em cansaço, em disposição. Então é isso que eu quero mostrar para vocês. Mas enfim, basicamente é esse o recado que eu queria deixar do porquê que eu faria as mudanças. E só pelo exemplo do selênio e da homocisteína, acredito que já tenha ficado claro que não precisa eu me estender, claro, sobre cada um dos pontos nutricionais, dos pontos de exercício físico, mas que todo mundo sabe que de fato, se tiver, se praticar da maneira certa, se adequar nutricionalmente da forma ideal e tudo mais,
todo mundo sabe que vai ser muito mais saudável do que é no momento. E é isso que eu quero mostrar e documentar aí a minha jornada aqui, principalmente no Instagram, que é uma rede social mais do dia a dia, né? E aí, se você não me segue, segue lá e acompanha, porque com certeza você vai aprender muita coisa. Mas enfim, isso é o porquê que eu farei. E o que eu farei e como eu farei, se você prestou atenção, você já pegou aí nas entrelinhas. Melhorar ainda mais minha alimentação, quando for possível, priorizar alimentos orgânicos, mudar os recipientes que é preparado as refeições, ao invés de alimentos, ao invés de panelas que liberam substâncias tóxicas, pegar as panelas aí naturais, que sim, são mais caras, mas tem empresas que oferecem até 50 anos de garantia, então para você ver que vai ser uma panela não só para você, mas para seus filhos e até para seus netos. Enfim, melhorar ainda mais na fisiologia do exercício, de como praticar o exercício da maneira mais certa, principalmente os de musculação. Também como melhorar ainda mais meu sono, já que no geral eu tenho sono bom, só que ainda eu fico até o momento de dormir com o celular na mão, e isso não é saudável, você tem que tirar, na pior das hipóteses, 30 minutos antes. Mas os pesquisadores recomendam aí entre 1 hora e 2 horas antes. E isso eu tô mostrando para vocês ver que eu não sou perfeito, que eu sou como vocês, que eu tenho muita coisa para melhorar ainda. E que não é porque eu tô produzindo conteúdo aqui que eu sou o chefão, que eu sou o melhor de todo mundo e tudo mais. Não, tem muita coisa que eu tenho que melhorar. Eu não pratico meditação. Eu tenho, digamos assim, uma ansiedade, né? Eu tenho pensamento acelerado. Fico procurando coisa para pensar o tempo todo. E isso, às vezes, atrapalha o meu sono. E principalmente por esse quesito aí também de ficar com o celular até na hora de dormir. É algo que eu tenho que se corrigir com o tempo. E, claro, outras coisas que eu poderia citar aqui. Mas não pense que por você me assistir aqui, eu sou uma pessoa que já tem 110% de saúde. Não, eu estou no caminho e estou mostrando o caminho daquilo que eu já percorri para vocês, e assim vocês podem vir junto comigo nessa jornada e poder realmente fazer diferença na vida de vocês e na vida das pessoas que você ama, se você compartilhar esse vídeo. E aí, como eu farei, eu estarei mostrando aqui vídeo a vídeo, claro que não todo vídeo, mas um vídeo ou outro, de tempos em tempos eu estarei mostrando o que, que eu estou suplementando, o que, que eu estou fazendo como prática no dia a dia para melhorar, para reduzir a ansiedade, para reduzir o estresse, para melhorar a minha performance mental, física, o meu desempenho, a minha produtividade. Enfim, para melhorar de forma direta ou indireta a minha saúde, eu estarei postando em forma de conteúdo, em formas de vlog, enfim, aí depende, né, de como der na teia, né, na cabeça no dia da gravação. Mas se você quer saber sobre esses assuntos, o porquê você quer, e se você quer saber sobre conceitos para você ter essa parte racional, para você saber o porquê você precisa mudar, porque se nós não temos uma meta para onde queremos chegar, qualquer lugar serve. E aí, se você não tem uma meta de como você quer estar na sua velhice, em plenitude, com vitalidade, com disposição, com autonomia física e mental, sem depender de ninguém, sem levar sofrimento para ninguém, você tem que acompanhar os meus vídeos aqui e colocar em prática. E você tem que aprender esses conceitos para saber o porquê. E aí você também tem que acompanhar meu conteúdo aqui no meu Instagram, que eu estarei compartilhando diariamente ou semanalmente, com conceitos, né, como dito, para melhorar a parte racional, a parte de tomada de decisão do porquê nós precisamos fazer, e também com dicas práticas, hacks e dicas simples para você implementar no seu dia a dia, que no decorrer do dia a dia, com prática diária ou frequente, porque tem coisa que não precisa ser diária, você de fato transformar sua saúde, e muitas coisas já na primeira, na segunda semana já surtem efeito. Outras são com efeito mais aí de mais algumas semanas, mais no médio prazo. E claro, todas, se feitas como um hábito, se desenvolvido hábitos em cima delas, você vai de fato ter aí uma qualidade de vida e uns juros compostos de saúde sendo gerado dia a dia, e que no final da sua vida farão total diferença. E basicamente é isso, o porquê que eu mudarei, o que eu farei para mudar e como que eu mudarei, claro, como que eu vou documentar isso aqui para vocês sempre poderem estar aprendendo e vindo junto comigo. Porque se eu for a única pessoa que queira desenvolver minha saúde, toda a minha família em volta, todos os meus amigos, todas as pessoas que eu tenho algum contato em volta, e o mundo, de forma geral, a sociedade, for de mal a pior, não tem sentido nisso. Como vocês puderam ver aí na pandemia, que em números absolutos, na verdade, não é uma pandemia de fato, né? Assim como qualquer outra infecção, mas com certeza a reação como sociedade do mundo todo teria sido muito melhor se as pessoas fossem saudáveis. Até porque mais de 70% dos casos graves e dos óbitos eram de pessoas obesas ou com síndrome metabólica. Então esse é o meu papel aqui, poder gerar essa cultura de desenvolvimento da saúde e transformar a sua saúde das pessoas à sua volta. Se uma pessoa mudar, e essa uma pessoa mudar outra uma pessoa, e essa outra uma mudar uma outra uma, olha, não precisa ser uma pessoa mudar 20 que vai mudar 50 e assim por diante. Não, de uma em uma nós vamos plantando uma sociedade melhor, mais saudável, mais feliz de fato, com plenitude, sem sofrimento, sem depender das pessoas, e
enfim, com tudo que nós queremos, morrer dormindo, não prolongar a vida que Deus determinou, não ser imortal, mas de fato viver com plenitude até o último dia da nossa história. E basicamente é isso. Se você gostou, se inscreva no canal, aperte o sininho para receber os próximos vídeos, compartilhe esse vídeo com seus amigos, seus familiares, para que eles possam ter essa parte racional e esse estímulo também de acompanharem todos nós juntos nessa jornada da saúde. Tamo junto, transforme sua vida, transforme sua saúde, viva mais, viva melhor, viva com plenitude e sem sofrimento. Saúde e sucesso de excelência para todos nós e até mais. Falou!